Bebê! Tô! Bebê, dança! Dançando! Dança, bebê! Dança! Vou pegar o microfone pra ver se ela dança. Agora eu quero dançar. Ninguém melhor que ela não dança, rapaz. Tenho certeza que ela queria fazer as bandeirinhas agora. Eu vou lá em cima do saco. Dança, Joana! Comida! Comida! Dança! Isso! Isso! Ó! Dança, Joaninha! Joana, dança! Mais, cara! Pois é! Tudo que tu não quer que eles comam. Ai, que amor! Não parei! Dança, a vó vai botar sapéu também, ó. A vó vai botar sapéu. Ó, a boninha. Assim. Ela olha pra Viane, se é ela ou não, mano. Ela tem permissão pra fazer isso? Sim. Tá, Gabriela, para de dar batata pra ela, deixa ela brincar. Sai da frente da filmagem da Viviane, Gabriela. Fica ali nas bandeirinhas. Atrás das bandeiras não consigo fazer nada. Ah.